Scott, Scott. Vamos lá, meu amigão. Vamos sair da cama. Pronto. Pronto, pronto, Scott. Não fica assim, não, garoto. Está tudo bem. Está tudo bem. Acalma. Quero mamãe. É só um temporal. Vem cá. Pronto. Scotty! Scotty! Onde você está? Scotty! Onde você está? Scotty! Scotty! O Corte da Navalha. Distribuição Warner Bros. Versão brasileira, dupla vídeo, São Paulo. Gamula,